E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Manhã desse domingo amanheceu chuvosa, galera. Eu acordei há pouco tempo porque ontem eu dei uma esticada na madruga editando vídeo, transferindo arquivos para o HD novo. Então demorou um pouco para dormir, né? E eu dei uma esticada e agora eu vou ali no açougue e eu vou tentar comprar uma carne para fazer um pirão, exatamente. E a gente vai lá para casa do Caio. Já mandei mensagem para ele, não sei se ele ainda tá dormindo. Mas tamo aí, vamos lá na atividade, a gente vai lá naquele açougue e eu vou ver se consigo mostrar a vocês qual a carne que eu vou comprar. Gostaria também de agradecer a todo mundo que tá comentando meus vídeos, dando aquele like, gente incrível. Para vocês terem ideia, eu tenho um vídeo aí que tem quase 600 likes e 3 dislikes, mais ou menos. Mas é isso aí, faz parte do YouTube. Mas se não fosse vocês, eu não chegaria a esse número. A gente tá crescendo do não tão veloz, mas a gente está crescendo numa velocidade onde dá para controlar as coisas, onde dá para ir reparando os erros aos poucos e a gente vai evoluir. Mas graças a vocês, valeu. Então deixa o dedo no like aí mais uma vez e deixa seu comentário. Eu adoro responder seu comentário. Então vamos lá comigo comprar essa carne. Eu comprei 2 libras, que dá mais ou menos 1 quilo de rabada e 2 libras de patinho. Porque a gente não tem a diversidade que tem lá no Nordeste de carnes para fazer pirão, né? Quando eu falei aqui, o cara ficou tão assustado. Pirão, que é pirão? Isso é um cozido, meu irmão. Quero, vou fazer um cozido aí na panela de pressão. Aí o outro fez, não serve alcatra, não? Porque é tipo assim, cara, as pessoas que trabalham aqui não são pessoas que têm uma especialidade de muito tempo. Eu vi que o cara aqui é novato na área do açougue, porque eu sempre venho nesse açougue e é uma cara nova. Deixa eu encostar aqui pra colocar esqueci de colocar o cinto, segurando a câmera fica ruim. Deixa eu puxar aqui o cinto. Então, ele tá trabalhando aí há pouco tempo, eu acho que nunca trabalhou com carne e não sabe. Aí o outro rapaz, o mais antigo, que sempre tá aí, ele veio lá, não, tem aqui assim, assado. Aí me ofereceu essas 2 carnes e disse, ó, você vai fazer uma coisa bem legal aí. E o Caio tá indo buscar lá em casa, pra ir adiantando, olha o relógio, tô usando o relógio agora. São 10h35. Então, dedo no like, quem sabe a gente vai fazer uma Rádio DB hoje ainda. Agora é só esperar o Caio chegar. Ele vem me pegar em casa, as carnes já estão aqui e eu vou gravar para vocês o procedimento que a gente vai fazer esse pirão hoje. Provavelmente vai ser a Camila que vai fazer e esse aqui não é muito a minha especialidade não. Então vai seguindo aí. Chegamos na casa do Caio e agora a gente vai preparar. A Camila hoje vai ser a chefe. O que é que você botou aqui? Alho e sal. Só no alho, no sal mesmo? Só no alho e sal para refogar. Essa carne mais mole, galera, é o patinho e aqui é a rabada. Vai congelada assim mesmo? Vai ter que ir. Eu vou separar o patinho porque com osso demora mais a cozinhar. Ah, você tá só temperando. Só temperando. Aí o patinho vai por último.
É, eu vou botar depois que além de estar congelada, demora mais a cozinhar o rabo, né? Temperar e separar. E aqui a gente vai colocar as verduras para cozinhar separado. Vai cozinhar separado? É, depois que junta. Ah, então tá certo, a gente vai fazer o passo a passo aqui. O que você tá fazendo aí, Camila, agora? Agora eu tava afogando. Isso é rabo de boi, galera, que a gente chama de rabada. Tá fazendo um refogar para ele pegar bem o tempero. Ela fez um tempero que no batido no liquidificador é tomate, cebola e alho. Tomate, cebola e alho. Ela coloca, antes ela colocar água para cozinhar, ela vai colocar isso aqui, esse tempero. Tomate, cebola e alho batido. Entendeu? Uma festa única. Você passa quanto tempo mexendo com esse tempero aí para pegar? Misturar aqui um pouquinho, que aí ele vai cozinhar, né? Aí depois você vai botar água aí? Aí vou botar um pouquinho de água. Você vai cozinhar o patinho separado ou aqui dentro? Não, aí. Aqui junto. Mas vai dar primeiro tempo aqui, é, porque por com conta o osso... do osso demora mais a cozinhar. Ah. Como não tem pressão... Ok. Já colocou a verdura para cozinhar, olha só. Depois vai ficar tudo junto. E depois tem o processo do pirão. Eu vou mostrar pra vocês como é que ela faz o pirão. Vamos colocar um pouquinho de água agora. Juntando com o tempero que já tá aqui cozinhando, né? Isso. Nesse intervalo que o cozido tá no fogo, olha o que a gente montou aqui. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é nosso estúdio. Mais uma rádio DB vai rolar aqui de cima do deck da casa do Caio. Já botou, meu computador tá aqui, o dele tá aqui, ele vai ser moderador. Tá chovendo hoje, então o domingo vai ser em... Dá aí, Mateus, aqui em casa. Vai... Na casa dele, melhor dizendo, e tocando o som. Enquanto o cozido tá rolando. E agora vamos derramar toda esse volume aqui, verdura e... Não, o... só a água. Só a água? Só a água. Ah, tá certo. Então vamos lá, ela vai colocar só a água da verdura, não vai colocar tudo, né, Camila? Olha só, o cheiro aqui já tá coisa de louco, a gente tá tocando ao vivo ali na Rádio DB. Segurou, reteu toda a verdura lá dentro, veio só mesmo a água que cozinhou as verduras. A verdura já tá pronta então? É, meia dura ainda, mas já tá bom. Ela fica só esperando um tempo pra vir... É, tá quente. É... É, tá pré-cozida, né? Isso. Ela dá uma fervida ainda aqui. Vai. Pra ficar com gosto. Isso. Ok. E a outra carne? Vai só aí, eu vou botar agora. Agora a gente vai botar o... O patinho, né? Patinho. Caso, que a gente... O patinho esse aqui que já tá temperado, curtindo o tempero. Ela vai colocar agora. Pode botar todo? Bota você, Sheik. Só com a mão aí, eu vou fazer um desastre. É. Colocou o patinho agora e vai colocar o resto do molho. Mais o resto daquele tempero que ela bateu no liquidificador. Cozinha por mais quanto tempo? Ainda mais uns 40 minutos. Mais uns 40 minutos. Mas o cheiro já tá coisa de outro mundo. Ela vai entrar agora com esse. Repetindo, que tempero é esse que você bateu aí? Cebola, tomate e alho. Cebola, tomate e alho. Quantos, mais ou menos, quantidade? Porque ele ficou bastante aqui. Duas cebolas, três tomates e uns quatro dentes de alho. Ok, então agora vamos deixar ele cozinhar. Me chamaram para gravar a hora que tá passando só a cenoura. Por enquanto. Por que só a cenoura primeiro? Porque a cenoura... É mais dura, né? Ela demora mais a pegar... É, aí eu vou botar só ela, depois eu boto a batatinha. Aí, esse negócio tá cheiroso, hein? Melhorou. Nunca perdi. Por que você não separa logo essa cenoura? Nem separou.
cozinhar junto, né? Me chamei, você disse que queria. Simplesmente me queimou todinha. Obriga. Olha só. Pronto. Fica faltando sua batata, só mais um pouco você vai botar, né? Os Estados Unidos. Galera, tá na cervejinha aqui. Raíssa, a doutora, tá aqui do lado. Yasmin. Mas não achou ninguém que fosse. E vamos voltar lá, vamos trocar. Lucas, Serginho e Caio. Olha a bagunça que esses meninos estão fazendo. Yasmin. Vamos lá, vamos colocar a batata agora. Tá na hora já. Fica mais quanto tempo cozinhando depois da batata? Não, vou botar mais um pouquinho de água e uns 15 minutinhos, tá? 15 minutos fica pronto. Aí depois vai fazer o pirão. Nossa, deve estar bem. Tá muito cheiroso, galera. Você não tem noção disso. Agora é a vez da batata. Vou botar o repolho também. Vai botar repolho? Pra fechar. O repolho já tá cortado aqui, olha só. Ó. E daqui a pouco vem pra cá. Agora a hora do repolho. Desculpa o barulho aqui, galera, que tá menino brincando. Tá todo mundo aqui na cozinha, a gente cozinhando, fazendo uma live. É isso, é vlog. Cozinha de acordo com a batata, essa aí? É, porque a batata já tá cozida, né? O repolho é rápido. Ah, o repolho é rápido. Olha só como está isso aqui. Daqui a pouco a gente vai fazer o pirão. Deixa eu voltar pra tocar um pouco mais de música. A Camila, ela tá colocando, tirando o caldo daqui, colocando numa panela reservada, que vai fazer com farinha, não é isso? Você bota sal? Ou fica só o caldo? Se o caldo tiver num tempero bom. Gente, vocês não tem noção de como é que tá isso aqui. Sem gordura. Sem gordura. Agora, vocês não tem noção que horas são aqui. A hora é isso aí, gente. Almoço e jantar. Aqui a gente vai fazer um brunch. Brunch não. Lê como é que fala. Almoço e jantar. É. Porque lunch. O café da manhã e o almoço é brunch aqui. Sim. Que eles não tomam um café da manhã nem almoço. Eles comem de 11 horas da manhã. Eles chamam de brunch. Olha só. Rapaz, tá cheirosa, né? Vamos começar a fazer o pirão aqui. Vamos não, né? A Camila tá fazendo. Então ela tira do fogo pra não ficar aquelas bolotas de farinha e vai. Olha, vai adicionando a farinha aqui e vai mexendo. Vou botar a mão aqui pra auxiliar, né? Tá armada? Pronto, tem que ser devagarzinho, aí bota um pouquinho, depois vai pro fogo, quando for engrossando, aí vai vendo, se precisa de mais caldo ou de mais farinha. Olha só. Aqui tá zoada porque a galera tá jogando baralho, né? Não, ela não. E a gente ajeitando. Chegou a hora, a fila já tá se formando. Olha só a consistência que ficou o pirão. Ela precisou da minha ajuda, teve que vir aqui. Coloque a farinha. Olha só. Pirão. Só um ano que eu não como isso aqui. Ih, o toque final. Olha só. Meu Deus, que coisa cheirosa. Valeu, galera. Fiquei na vontade. Pois é, galera, essa foi a receita do pirão feito por Camila. Não sobrou nada. Vou só mostrar como é que ficou a panela. Olha só. Só tem um restinho de uma carcaça. Arroz não tem mais nada. Pirão não tem mais nada. Barriga do feijão. Essa aqui tá agarrada com um osso faz meia hora. O pirão bom.
algumas pizzas para encerrar o domingo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtiram, dedo no like. Deixa seu comentário. Instagram, Twitter, Facebook e Periscope. Tudo / DB Movie Maker, galera. Tenham todos uma boa semana. E que tudo que vocês tenham planejado para fazer durante essa semana ocorra tudo na santa paz. Valeu? Beijo a todos. Fiquem com Deus. Compartilha. Até amanhã. Fui.